achado uma análise rápida da Apple e o gráfico semanal é tudo muito básico, basicamente. Comprar um cresce maior na linha roxa, que é 377, mas eventualmente podemos aguentar na 200. Aguentou na 200, este cresce aguentou na 200, este cresce aguentou na 200, isto 2013 já. E um cresce maior, uma possível recessão, mas depois aguentou aqui na 377. Ou seja, zonas de compra aqui e aqui, fácil. Que é este bottom aqui. Se houver isto for o início de uma recessão e começarmos a fazer lower low e começar a descer, nunca se sabe, não é? Dependendo do poder económico americano agora nos próximos anos, tudo vai começar a assustar-se e a tirar lucro e o preço começa a fazer o inverso, não é? Mas como são tech companies e as tech companies aguentam bem, vamos ver. Zona fácil de compra é aqui e aqui. E o stop loss baixo, por exemplo, aqui. Eu estou a ver esta zona de compra também, este topozinho aqui. Aqui não foi testado. Não há ali nenhum ícone que deixa lá. Vou tentar ver. Aqui não. Ou seja, temos este topozinho aqui. 133. Isto para um crash fortíssimo. Não se sabe o que acontece. Esta zona não foi testada. E aqui esta zona, aqui este topozinho também não. No 117. E eu não acredito que a Apple deixa daqui. Entre aqui, aquela zona, estas duas zonas que eu disse. E até lá, é aqui, aqui e aqui. São 5. E como se vê, sempre que chega um bottom, parece que vai descer mais. As pessoas aqui estão a arrasca a pensar que vem aqui. Não é tipo uma subida, sobe e depois volta a descer mais abaixo, que o pessoal pôs o stop loss, veio aqui, subiu, bateu na linha branca, desceu. Não é tipo bater e subir. Aqui deu duas tentativas, uma, à segunda veio fazer o teste, aguentou e subiu. Aqui também deu, são semanas. Uma, duas, três, cinco semanas, bateu na linha vermelha num week e aguentou aqui as outras semanas a seguir na amarela, na outra 200 e subiu. É só fazer a mesma técnica. Por exemplo, aqui bateu, subiu, mas agora já está a aguentar aqui para voltar, se calhar, a bater aqui. Está aqui um gap. Não, por acaso o gap foi fechado. Está ali um buraquinho, só nunca sabe se vem aqui. Mas eu não acredito, eu acho que vai bater aqui nestas. Como a Bitcoin, está a fazer o mesmo que a Bitcoin, está a fazer igual a Bitcoin. Vai bater na 21 que já bateu por acaso, e tem a 20 também, e a 100 a outra na Bitcoin. Bate e depois se calhar vem aqui um bocadinho, apanha o pessoal que está a fazer as shorts e depois volta a descer. Pá. E as zonas fáceis de compra. Não acredito. Isto ainda pode subir, mas isto são poucos, não estou a ver isto. Da maneira que está a economia é aqui e aqui. Fácil. E já está quase na zona de compra. Mas tenho de descer mais abaixo. Ainda tenho de ir aqui abaixo. Fácil. E aqui e na 377. Nesta zona, se falhar, é aquelas outras zonas que eu tinha dito. Se for muita gente a comprar aqui, pode descer mais um bocadinho e depois é que sobe. Ou seja, parece-me ser aqui neste topozinho, nos 118, mais ou menos. E aqui, neste topo, nos 135, 136. Não, 134, 135. 118 e 135. É onde eu deixaria ordens de compra. E pronto. As maiores, e depois podia pôr outra aqui e uma aqui nesta zona. Isto é indiferente, por isso mais vale pôr aqui um tanto um pouco mais acima. Mas vendo bem, vem sempre a vermelho. Por isso, vou deixar uma ordem de comprar aqui, outra aqui. E depois as outras duas ali. E só ir adicionando o dólar cost average e o stop loss depois. Vai. Ou ajudar a zona por zona, aquela até que vai ter sempre um bounce em cada zona. Por isso. Cada um gera a sua maneira. Pronto. Isto é o gráfico semanal. Vou pôr aqui o gráfico mensal. E depois vou ao gráfico diário. Pronto, gráfico mensal sempre a bombar. E deve estar aqui a chegar a um topo. Pronto, isto agora bateu nesse topozinho. Está a tentar subir. Mas se calhar vem outra vez aqui em cima. Basicamente estamos aqui em cima da 21 EMA. Os crashes
competição nesta que é 89 e a Vera depois aguenta. Mas o Crest é na Avelino. Ou seja, a Avelino está aqui, nos 150. Isto é no gráfico mensal. As 200 estão aqui, toda a zona de Crest. Por acaso, olhando para isto, a zona de Crest, em gráfico mensal, que é aquela que eu tinha dito. Ah, não, onde é que é? 135, 118, ah, é aqui. Está alinhada aqui com a 100. E depois está aqui a 99. Pronto, com esta zona. Isto agora nunca se sabe até onde é que pode vir. Isto pode aumentar na 21M e agora estarmos a subir outra vez. Então, de repente é que vimos aqui, por exemplo, aqui, aos 133, aquela zona que eu tinha dito. A esse topozinho, logo se vê, este topozinho aqui também, 80, que está na 20. Pois, que tem aqui outra zona que não foi testada a nível de gráfico mensal. Aqui nos 81, que está alinhado com 20.400 MA. Ou seja, são tudo zonas de compra, com uma pressão. Isto tem estado sempre a seguir, impressionante. Tá. Alguém quer que tenha que tirar lucro. Tem que vender, quem comprou aqui e não retirou lucro, ou foi tirando daqui, ou já fez muito dinheirinho. Vou ver aqui deste topo, da grande compra da, foi neste retest. E aqui também, mas pronto, já estamos em 2006, mas este retest aqui foi uma grande compra, nos 5 dólares. Quem comprou nos 5 e estava, começa a tirar lucros agora, fez 4.600%. Quem comprar agora aqui neste topozinho, pôr aqui o bounce, eu vou pôr aqui caso venha aqui, a este topozinho aqui mais abaixo. Quem comprar aqui e vender aqui 220 e voltar a um topo, 230%. É preciso é que venha cá, não é? Pronto, é isso. Por enquanto está a aguentar aqui em cima. Isto está o mercado fechado. Fechou aqui. Fechou em cima deste topozinho por enquanto. A próxima vela, se calhar, quando abrirmos amanhã, se calhar vem aqui. Se calhar sobe um bocadinho. Ou vamos bater aqui na 21 e depois voltar a subir um bocadinho. E depois eu acho que descemos outra vez. Vamos a ver. Pronto. É só seguir as linhas, basicamente. E ver o historial. É o preço fez. Mas quando há umas quebras, pode acontecer isto. Começarmos a fechar baixo da 21M. Isto pode ter uma quebra assim também. Está aqui, aconteceu aqui. Branca, desceu, bateu na branca, subiu um bocadinho, de repente. É o que eu acho que vai acontecer. Sobe um bocadinho e vimos aqui. E podemos eventualmente ir aqui a esta zona. Não me admiro nada da maneira que a economia americana está. E basicamente depois quem tem a Apple vão fazer, vendem aqui e voltam a comprar. Então simples quanto isso. Os indicadores apontam para baixo. Pronto, acho que dá para perceber um pouco. Grafiqueado. Pronto, a compra foi aqui. Esta compra foi aqui neste topozinho. Básico, mas agora estamos a ser rejeitados pela 21M. Ou seja, isto parece-me que vai continuar a descer. Se começarmos a fechar aqui de cima, ainda vimos aqui, é possível que aconteça. Se não, é continuar cá para baixo. Aqui está em zona relativamente bom, não pode ir a subir um bocadinho até aqui. Estou a ver isto a continuar a descer. Lucros a serem tirados. Mas o bounce foi fácil. Terminou com este topinho. E agora estamos aqui, em cima desta zona, deste topo. Vamos ver o que é que faz. Está a fechar em cima da 377 depois. Mas também quem quisesse comprava aqui e agora o stop loss aqui está feito. Vamos ver. Está a trabalhar.
Tive esta subida, mas não está com muita força. Está a tentar aguentar aqui, criar uma base. Ainda pode bater aqui nesta zona e voltar a aguentar aqui para subir um bocadinho. Não está famoso. Da maneira que isto está, vai continuar a descer. Tem muita resistência agora aqui em cima. Vamos a ver o que é que este bounce e este suporte aqui nesta zona. Se quisesse comprar agora, eu não comprava aqui nesta zona, ia comprar aqui, neste topozinho aqui, nesta zona aqui. Neste 122. E tem esse topo aqui de baixo. Eu não estou a ver.